trajetória de vida, eu nasci em São Paulo, mas com 1 ano de idade eu fui morar em Santo André com a minha família. Uma família muito humilde, né? A gente foi morar no bairro lá em Santo André. Né? E tive esse sonho de ser jogador de futebol, assim como todos os meninos brasileiros no mundo têm. Né? Então, desde pequeno tive isso em mente e fui buscar. Né? Então, aos 14 por 15 anos, eu disputei um campeonato paulista para o Mauaense, né? E aonde eu fui chamado para fazer um teste no Santos. Fiz esse teste no Santos e acabei passando. Então tive todo esse processo na base do Santos, né? Estrear, tal, jogar, estrear como profissional, até estar aqui hoje no Curitiba. Sim, a minha última temporada eu joguei pouco o campeonato paulista, apesar pela essa mudança de treinadores que houve lá no Santos, né? E o campeonato brasileiro acabei atuando um pouco mais, né? Então pude mostrar um pouco mais do futebol aí até o Curitiba se interessar, e onde um clube muito grande, né, com uma história gigante, e eu pude aceitar, e é um prazer enorme estar aqui vestindo essa camisa. Sim, foi um ano, acredito, complicado para todos, né? Todos os clubes, né? Onde o Curitiba acabou tendo uma dificuldade, mas assim, como você falou de reformular, essa reformulação de jogadores experientes e pegando jogadores da base, da casa, isso é importante para o clube, vai ajudar a crescer muito, né? E eu vim aqui para ajudar, mostrar o meu máximo, né? Mostrar o meu trabalho aí para poder ajudar e deixar o Curitiba onde ele tem que ficar. Sim, já trabalhei sim com a comissão estrangeira. No entanto, como a minha estreia no profissional, né, no Santos Futebol Clube, foi com o Sampaoli, né? Então eu entendo muito bem, eles procuram a intensidade o tempo todo, né? Procurar aquela agressividade em bola, agressividade em atacar. Essa intensidade eles procuram bastante, né? Eles exigem isso, né? Então, eu estou acostumado, sim. Há pouco tempo, trabalhei essa semana com o Ariel Rolani, chegou no Santos, trabalhei um pouco também, e eles cobram bastante isso. Bom, o que eu tenho que falar para o torcedor do Curitiba é que eu sou um jogador que atua pelo meio campo, mas também pelas pontas, como extremo, né? Jogador habilidoso, procuro usar bastante a perna direita, a perna esquerda, né? Fazer essa versabilidade, né? Então, o que pode esperar de mim aí é muita vontade, muita garra aí e determinação. Isso não vai faltar. Com certeza, se tiver que fazer essa estreia, eu estou preparado, né? Já venho treinando, então estou num ritmo muito bom, né? Condição de estou treinando, não parei, né? Então acredito que eu estou preparado sim para fazer essa estreia. Fala, torcedor do Coxa, quem está falando é o Thailson. Estou muito honrado em vestir essa camisa aqui, poder representar. Vocês podem ter certeza que eu vim dar o meu máximo, né, mostrar o meu trabalho para deixar o Curitiba onde ele tem que estar, né, que é nos maiores lugares. Tá certo? Forte abraço.